Estamos novamente com a doutora Luana e hoje nós vamos falar sobre respiração e core. Doutora Luana, me diz aí, vamos começar o passo a passo, o que, que nós ciclistas podemos ganhar executando o processo de respiração correto? Prevenir principalmente lesões na coluna lombar. Como o ciclista ele se costuma ficar com uma posição muito abaixada, tem que subir morros às vezes ou descer, você tendo essa musculatura, nós chamamos de core ou abdominal contraída, fortalecida, vocês vão evitar esse tipo de lesão, como uma hérnia, um estiramento, algo do tipo, para vocês conseguirem manter o ritmo adequado do ciclismo que costumam fazer. Legal, e a gente percebe que alguns ciclistas, eles utilizam uma respiração muito rápida, que é chamada respiração cachorrinho. Qual é a forma mais correta? Então, a correta é fazer uma respiração lenta e ter a consciência, né, como nós falamos, corporal. O que consiste? A respiração correta, ela normalmente, quando você faz, puxa pelo nariz, a inspiração, você puxa, joga a barriga para frente. Na expiração, que é soltar pela boca, você já empurra a barriga para baixo. É, a gente vai falar aquele modo para todo mundo entender, é como se fosse aquela força de fazer cocô, xixi. Então, você puxa ela para baixo, você empurra ela para baixo, que aí você vai ter essa contração correta e a respiração correta. Que aí você não vai sentir fadiga, não vai sentir aquelas dores, né, que a gente normalmente sente quando respira errado. Aí vai ser bem melhor a sua volta da bicicleta, de corrida, qualquer outro tipo de atividade. Explica pra gente, vamos demonstrar como é que é esse processo de respiração. Vou deitar aqui pra ser melhor. Pra você ter a percepção, legal, a gente sempre pede pra você fazer um triângulo, né? Vai colocar embaixo da linha do umbigo. Você vai puxar pelo nariz. A barriga já aumentou. E quando você soltar pela boca, empurrando para baixo mesmo essa musculatura do abdômen, reto abdominal, nas vértebras. E aí, com essa mão aqui, você vai sentir a musculatura contrair, tá? Então, eu vou fazer para vocês observarem. Então, eu já fiz todo aquele pulo que eu falei. Tá indo para fora, depois... Aí você consegue todo a contração do core que a gente chama da musculatura abdominal. Então nós devemos usar o abdômen, não o tórax, correto? Não, o abdômen é mais correto e mais eficaz, principalmente para aumentar, né, a circulação do sangue, a musculatura, que aí você vai conseguir melhor desempenho aí. Sabemos nós que o oxigênio é o nosso combustível, é o alimento para a musculatura. E realmente trabalhar correto o processo de respiração, ela é fundamental. E como também utilizar a potência do core no processo duplo? Respiração mais fortalecimento de core. Pode dar uma dica pra gente? Claro. Nós temos sempre que ter a percepção corporal. Não adianta você fazer qualquer tipo de atividade, qualquer caminhada, você tem que perceber seu corpo. Respirou corretamente, contraiu a musculatura que você deseja, você vai subir um morro pedalando, você vai levantar e vai precisar da perna, mas você precisa da perna para precisar do seu glúteo, então você tem que ativar a musculatura de perna, a musculatura de bumbum e principalmente a do abdômen. Então você sempre tem que ter a percepção corporal, mas isso você vai indo com calma, vai aprendendo, vai treinando, então a gente precisa também de treino. Falar assim é fácil, mas treinar, ter percepção, saber mais, ler um pouco, procurar ajuda, quem sabe, também é bem muito importante. A gente percebe que existem vários atletas que andam reclamando, pelo menos vários já vieram para mim mesmo reclamando de dores na lombar. Obviamente eu não sou mais atletas que têm 20 nem 25 anos, todos acima dos 30 ou até dos 40 anos. Como melhorar isso e resolver esse problema? Aí a gente volta a falar de novo. Você respirando corretamente, tendo sempre o seu abdômen contraído, né, o core, você vai estar sempre protegendo sua coluna na lombar de qualquer tipo de lesão. E também a postura também correta vai ajudar também. Você tendo um abdômen fortalecido, você tem uma postura correta. Você tem um abdômen flácido, você cai. Então a gente precisa estar sempre de olho no nosso abdômen aí. Show! Você poderia dar uma dica pra gente, para aqueles atletas que estão em casa,
dar alguma dica de algum alongamento simples, de algum exercício simples para fortalecimento do core e lombar para a gente? Cara, vou demonstrar um que vai ser bem legal para vocês. Você pode estar bem simples mesmo, fazer na cama, no chão, em qualquer lugar. Levantou aqui, ó, levantou o bumbum. Ou você pode fazer repetir. Levantou, desceu. Levantou, desceu. É bem fácil de fazer em casa. E aí, para prevenir sua coluna, já contra a abdômen, já garante uma saúde melhor para vocês. Legal. Doutora Luana, muito obrigado mais uma vez por suas dicas. E é bom deixar claro que a gente vai fazer novos vídeos, novas dicas para vocês. Vamos estar aí no mais dias aí fazendo mais alguns vídeos. Eu vou demonstrar para vocês que tem mais ou menos uma ideia legal do que a gente quer falar para vocês, tá bom? Você quer deixar alguma mensagem final para a galera aqui? Olha, contar seus abdômenes e vem procurar a gente, vem aqui na RF, vem fazer parte do nosso time. É. E vocês vão ficar bem. Legal, gente. Aquele abraço. Hoje eu não apareço no vídeo, mas está bem acompanhados aí. Não se esqueçam, clique no símbolo da Pedalagem do Leãozinho aqui do final, que você vai se inscrever no nosso canal. Um grande abraço. Valeu!